O helicóptero caiu agora, ó. Ele deu uma pane. Não, foi só que ele ficou preso na vigia. Aí eu peguei e ficou preso o pé, né? Não tirou o pé pra cima. Eu acho que eu vou também me comunicar com esse Rosa primeiro. Eu vou também me comunicar lá na internet pra avisar o coronel. Na internet tem ali do... Aqui na entrada de Caraíbas Velha, onde atravessa pra Bahia.